ele fez algo que eu não esperava, sabe? De criar um time, sabe, junto com o Carlinho e com o Rock, que fez história na região, né? Fez história, muita história na região. Então eu quero deixar essa placa por favor a ele mesmo, sabe? Porque ele merece essa placa. Onde ele estiver, ele vai agradecer tudo que fizeram por ele aqui na terra, para fazer uma terra na terra.